Acabei de receber uma mensagem aqui, cara. O que eu posso criar de conteúdo relevante para o paciente? Primeira coisa é entender a necessidade do paciente, né? O que ele está precisando? E muitas vezes você entende essa necessidade se você presta atenção mais na consulta, cara. Se você presta atenção na consulta ali, você mata tudo isso muito fácil, sabe? Principalmente focar em solução. Eu falo que o paciente ele gosta de coisa que ele vai aplicar. Por exemplo, outro dia a gente fez um post que era um post de como pentear o cabelo de uma outra forma para não evitar que era de cabelo, tá lá, comprovado cientificamente. Bombou. Então, na hora que ele vê que ele pode aplicar, é muito legal. Ser preciso e confiável, sempre buscar fontes gringas, fontes estrangeiras, fontes acadêmicas. É muito legal quando você traz uma curiosidade aliada a uma questão acadêmica, é muito massa. Sempre batendo numa linguagem simples e direta, é algo que eu gosto bastante também. E sempre na hora de contar, você trazer exemplos, né? Você não precisa falar o nome do paciente, mas tentar trazer exemplos do que aconteceu, do que foi, de como foi. E sempre fazer isso com uma constância. As pessoas valorizam muito histórias e as pessoas valorizam muito também aplicabilidade. Então, se você traz histórias legais e coisas que elas vão aplicar de verdade, a chance de dar certo é muito grande.